Vida Bem está de volta. Nosso programa está quase chegando ao fim, mas como você sabe, toda sexta-feira procuramos, mapeamos as dicas culturais para você curtir com a família, não é verdade? Dicas de lazer e cultura, sempre tem alguma opção para você levar a criançada ou mesmo para curtir com o casal, com os amigos. Opções a gente sempre tem. Então por isso que agora temos o nosso quadro Agenda Cultural. E hoje, sexta-feira, dia 23, tem no Teatro Municipal de Itajaí, às 21 horas, show de Thiago York e banda. Thiago York ficou conhecido nacionalmente depois de emplacar 7 músicas em trilhas de novelas da Rede Globo nos últimos 4 anos. E ele fará um show, então, hoje à noite no Teatro Municipal de Itajaí, às 21 horas. Hoje também, sexta-feira, acontece o Festival de Folclore. Está acontecendo desde cedo, desde as 9 horas da manhã e vai até as 21 horas no Museu Etnoarqueológico de Itajaí. Apresentações artísticas e folclóricas que reúnem alunos da rede pública e privada e grupos folclóricos em um dia inteiro de apresentações e confraternização. Afinal de contas, ontem foi o dia do folclore. Amanhã, sábado, tem Shitsu e Amigos, show com bandas locais, cantores, grupos de dança, grupos teatrais, que será um evento beneficente, onde toda a arrecadação será convertida para a Associação de Amparo às Famílias com Hanseníase. E o show acontece amanhã, sábado, no Teatro Municipal de Itajaí, às 19 horas. Amanhã, sábado, também acontece o concerto Piano Duo Série Danças, na Casa de Cultura Didi Brandão, aqui de Itajaí, às 20 horas. Os pianistas e professores da UDESC, Bernadette Castelã Póvoas e Luiz Cláudio Barros, apresentam um amplo conteúdo musical, valsas e outras danças europeias, ritmos brasileiros como o baião, frevo e terno de zabumba, além do tango, e um concerto de piano a 4 mãos. Muito interessante, vale a pena conferir. E até domingo acontece, já está acontecendo desde ontem, e vai até domingo, na Biblioteca Pública Municipal aqui de Itajaí, às 20 horas, o espetáculo Dois Amores e um Bicho, da Companhia Experimentos. Uma família investiga o motivo que levaram Pablo, o pai, a espancar um cachorro até a morte há 15 anos. Ali perto, no zoológico, novos assassinatos de animais começam a ocorrer. O espetáculo acontece, então, domingo, até domingo. Tem espetáculo hoje, amanhã e domingo, na Biblioteca Municipal de Itajaí, às 20 horas. E até domingo também, no ginásio Gabriel Colares, das 8 às 20 horas, acontece o 14º Mega Open International Taekwondo, maior evento de Taekwondo, esporte olímpico do sul do Brasil, com a participação de 8 estados e 5 países. Maiores informações você pode obter pelo site www.megaopen2013.com.br. O evento vai até domingo, agora dia 25. Essa é a nossa agenda cultural de hoje, deste final de semana, para você curtir com a família. Nosso programa, infelizmente, está chegando ao fim, mas amanhã tem um final de semana gostoso para você curtir, muitas dicas para você e segunda-feira a gente volta, é claro. Se você não conseguiu assistir todo o programa, aproveita a nossa reprise, que acontece às 8h30 da noite pelo canal 6 da Via Cabo e também pelo site tvmca.com.br. Se você tem alguma dica para o nosso programa, já sabe. Manda um e-mail que eu vou ter o maior prazer em procurar atender o seu pedido pelo vivabem@tvmca.com.br. Muito obrigada pela sua companhia. Eu espero você segunda-feira com muito mais novidades e dicas para que você viva bem. Um beijo no coração, fique com Deus e até segunda-feira.